toca de 80, mantém a velocidade. Onde for de 60, 60 com maldade. Em nome da lei, novinha, eu sou autoridade. Tu vai ter que respeitar as normas da minha cidade. Onde tem toca de 80, mantém a velocidade. Onde for de 60, 60 com maldade. Onde for de 60, 60 com novinha, tu senta. Onde só pode 60, novinha, tu senta. Onde só pode 60, novinha, tu senta. Onde só pode 60, novinha, tu senta. Nossos amigos que estão todo dia no canal e nas nossas lives, os brioleiros, é isso aí, Rio Grande do Norte. E nós estamos saindo ali de Touros, né, pessoal? É Touros, a cidade de Touros, e estão indo ali para Parnamirim, o nosso simulador, né? É isso daí, vamos mandar um abraço aí para Dalwan Ferreira, Ranieri Design, Edson Paixão, Sofia Bia,
Rony de Souza, a cantora Silvana Braga, divulgadora, sempre trazendo o pessoal do gospel, né? É isso aí, a turma aí, os artistas do gospel, do grupo dela. Tamo junto, hein? É isso aí. É, nostálgico, abraço também. E vamos que vamos aí, se liberar 4 mil visualizações aí, vamos fazer uma carretona do Felipe Playboyzão. E vai ser 60 minutos CD completo lá, hein? É isso aí, Felipe Playboyzão é show, hein? Solta aí, valeu, brioleiros! Tamo junto, solta mais aí. O nome dele é Tito Barley. Sinceramente eu cansei, desculpe, mas eu cansei. Tá difícil assim, ou você melhora ou eu procuro algo melhor pra mim. Não deixe pra me amar depois, depois que acaba nós dois. Aproveita, enquanto ainda existe amor. E vem cá, me abraça, me beija, me ama, me joga na tua cama, deixa vai dar. Subo deslizando, e pra te provocar, eu faço tudo te olhando.
Show, pessoal, tamo junto. Felipe Playboyzão, Piseiro 2021, vamos aguardar. Verá 4.000, vamos fazer aquela carretona top show, hein? Abraço os brioleiros, tamo junto. De Rio Grande do Norte, hein? É isso aí, os brioleiros do Rio Grande do Norte, tamo junto. Valeu, fui!